uma aceleradinha, né? Tudo pedido, acelerou pra mim. Seria um prato. Cara, onde que eles conseguem esses carros tudo aí, né? Acho que é dos Estados Unidos tudo, né? Que vem pra cá. Aí? Não é nada. Tá no alto também. Tudo versão pobre. Rapaz, eu trabalho preso aqui de graça. Só pra levar o carro pro leilão. Aí, ó, acelerou.